Oi, pessoal, tudo bem? Hoje eu vim ensinar vocês a fazer uma areia cinética. Essa areia é muito fácil de fazer. A gente vai usar o mesmo ingrediente quando a gente faz a moeba. Então, primeiramente, a gente vai colocar a cola. A gente vai colocar a cola aqui dentro. Não precisa muito, não, viu? Depois que você colocou cola, a gente vai vir com uma colher de sabão em pó e vamos colocar aqui no copo. Coloca uma colher de sabão, né? De pomo, sabão em pó. E vamos usar, ó, aqui tá o sabão em pó com uma água, uma colher de sabão em pó. E aqui tá a água, né, boricada. Ó, a água boricada. Então, o que que você vai fazer? A gente vai colocar um pouquinho de água boricada aqui. E vamos mexer esses ingredientes, ó. Olha, já está endurecendo, você vê? Só com a água boricada. Então, vamos mexer aqui e vamos colocar só um pouquinho daquela aguinha que a gente fez de sabão em pó. Um pouquinho assim, ó. Só um pouquinho assim. Só isso. Vamos mexer. Agora, o que que a gente vai fazer? A gente vai colocando areia. Essa areia já foi coada, ó, ela tá bem sequinha, tem que estar tá bem seca. E a gente vai colocando aqui e vai mexer. Vamos com a mão agora, pra ficar mais fácil. Ó, colocando. Ela dá um ponto da eslinga de areia. Ó, vai mexendo, vai incorporando ela. Ó, vai mexendo ela. Ó, até incorporar toda a areia. Ó. Processo é incorporando toda a areia naquela massinha que você fez, ó. Ela vai dando já, né, o formato, ó. Vamos colocar mais areia. Ó, ela rende bastante, viu? Coloca mais um pouquinho de areia. Areia, ela tem que estar bem sequinha. Ó. Se você quiser colocar corno, né? Você pode colocar. A minha tá cor natural mesmo da areia. Ó. Então, é assim que você vai fazer sua eslinga de areia. Mais um pouco. Mexe bem. Tem que incorporar toda a areia na massa. Ó, como ficou. Nossa areia sintética.
Ó, gente, ela fica bem molinha. Agora você pode modelar ela, ó. Esse molho dela é ela bem, ó, aperta bem. Aí você vem, ó. Ó, como que ela fica molinha. Ó. Você viu? Aí você pode. Você vem e coloca aqui, ó. Né? Aperta ela aqui. Ó. Aí você faz a modelagem que você quer. Do jeito que você quer. Aí você vem e tira ela aqui, ó. Né? Você vem com a... Você vem e corta ela, ó. Molinha. Se gostou desse vídeo, dê um joinha, comente e se inscreva. Até mais com novos vídeos. Tchau.